você vai se divertir com as aventuras do Marinheiro Pai. E ainda vai rolar muitas histórias do gato mais guloso e folgado do pedaço, Garfield. Tem as divertidas histórias da Pantera Cor-de-Rosa. E a diversão não para. Tem capítulos inéditos e os amigos do Pica-Pau. Amanhã, a partir das 2 da tarde, na Record Kids.